E aí galera, bom dia. Que nem vocês sabem, eu tô meio sumido nos vídeos, né? Mas hoje eu apareci aqui. Não é um momento tão bom, né? Tá acontecendo na nossa cidade lá, né? De Quijingue. A chuva acabou com. Tá acabando com tudo lá, né? A BR-181, se não me engano, que liga Quijingue ao Cristo da Cunha. A ponte veio cair aí, né? Caiu a ponta aí na enchente do rio de Quijingue. Conhecido aí como Rio do Quijingue, Rio da Zema. Tem um. E não só foi o Quijingue não. O município Canção e Quijingue também teve umas grandes enchentes. O rio também, onde passa aí também, se não me engano, esse mesmo rio que passa por Canção, porque passa lá no Monte Santo. Teve um Instagram, você que me segue no Monte Santo também, vocês vão saber, né? E isso daí, você sabe que é quem traz recursos para a cidade, né? Traz mantimento, tudo para a cidade, né? E veio agora alguns dias aí, né? Eu acho que enquanto o rio não abaixar mais, para tentar construir outra ponte, né? Vai ter alguns dias aí parada aí, né? A cidade. E é muito ruim para nossa cidade, né? Que nós que estamos longe, tudo que faz é pela BR. Se você está em Salvador, São Paulo, tem de ir pela BR. Vai para outros cantos também, mas tudo tem que passar nesse rio, né? E eu não sei qual foi o dia. Eu enviei, acho que foi ontem, mas só sei dizer que resolvi os vídeos aí que me mandaram, né? Como a BR tá. Caiu a metade da ponte. Vamos botar algumas imagens dele, do rio, que caiu a ponte. E dos outros rios, como é que estão lá. Graças a Deus, né? Pelo momento de chuva, que nós tava precisando muito, tava morrendo muito gado, muita coisa morrendo, né? Mas eu sei que o governo logo vai caçar um jeito, né, de construir outra ponta aí. E é isso aí. Eu vou passar as imagens aí, ó. Espero que vocês gostem. Se inscreva no nosso canal. Compartilhe o vídeo. E até o próximo aí. Me segue no Instagram. E não esqueça de inscrever no nosso canal aí, pra quem não tá assistindo, viu? Daí tamo junto. Fica com as imagens aí.